Fala galera, beleza? Meu nome é Imara, eu trabalho na ginástica coletiva, sou instrutora da academia do Minas Tênis Clube e eu vim convidar você para participar de uma aula muito legal. Essa aula vai ser um mix. A gente vai fazer primeiro um aquecimento trabalhando com dança. Você vai fazer vários movimentos. Pensa em soltar seu quadril, soltar toda a musculatura. Afasta aí, ó, colchão, sofá, pega sua garrafinha de água, nós vamos dançar. Próximo momento vai ter uma coreografia super legal, super dance, pensando ainda em soltar o quadril, relaxar, trazer alegria nesse momento que está sendo tão difícil, que você está aí na sua casa e a gente está aqui. O Minas está morrendo de saudade de você. Então a gente preparou uma aula bacana e eu conto com você para participar. No último momento a gente vai ter uma aula de core, tá? Pensando para trabalhar essa questão de fortalecimento do músculo profundo do abdômen, da cintura pélvica, dos glúteos, para que a gente continue aí se exercitando, beleza? Então vamos começar. Solta o som, DJ. Ombros. Respira. Abra, inclina. Direto. Inclina. Capricha. Em cima, contrai, agacha, contrai, agacha. Movimenta a palma da mão. Cima. Repete. Sobe. Pra aquecer, hein, gente? Capricha. Arredonda a sua coluna, ó. Vai lá na frente. Flexão plantar. Contrai abdômen. Retorna. E afasta. Afasta pescoço. Ombros. Respira. Abre grandão, inclina, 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 inclina. Redonda essa coluna, bem grandão. Pontinha para fora, inclina, inclina, ó. Respira, olha os braços. Repete. Mais uma vez. Respira. Perna lá atrás. Observa seu joelho, tá? Mais para trás da ponta do pé. Relaxa. Relaxa. Solta. Lateral. E ó. Ó. Solta o quadril. Repete, gira cabeça e braço, lateral, puxa, troca, pisa, gira. Quatro vezes, gira, repete, em grande. Troca, pisa, pisa,
pisa, pisa. Chuta, chuta duplo. Chuta, chuta duplo. E solta. Lateral. Isso. Ó o braço. Lateral. Pisa. E gira. E ó, gira. Repete. Grande. Quero troca. Pisa, pisa e troca. Movimenta. Chuta, chuta. E pra frente. Braço. E gira. Mais uma. Pisa. Mais uma. Pisa. Vai pra frente. Quatro. Braço. Repete. Pessoal, agora o segundo momento da nossa aula. Primeiro a gente aqueceu, trabalhou todo o corpo, né? Depois nós dançamos, você arredou o sofá da sua casa, deixou sua garrafinha, a gente ficou bem feliz. E agora nós vamos para a segunda parte da nossa aula, que é o trabalho de core training. A gente vai começar fazendo movimentos de estabilização, tá? Para trabalhar bem a musculatura profunda dos abdômens, cintura pélvica e glúteo, para manter esse núcleo bem forte nesse momento que nós estamos aí de quarentena, não é isso? Eu convidei o Thiago, instrutor lá da musculação, para nos ajudar nos exercícios. O primeiro exercício, vai lá, Thiago, é em decúbito ventral. Nós vamos fazer uma estabilização da pelve. E nós vamos movimentar os cotovelos. Você vai deslocar para frente e para trás. Importante essa região aqui lombar, tá? E a região do seu quadril. Não pode abaixar e nem elevar. Beleza, pessoal? Se você não conseguir, apoie os joelhos, Thiago. Mantém só estabilizado, tá? Você tem essa opção. Não precisa deslocar nem para frente e nem para trás. Primeiro estímulo são 30 segundos. Tá valendo. Não sei se você vai usar cronômetro na sua casa, como que você vai contar, tá? Mas você tem que preocupar com a sua postura, pessoal. Mantenha a coluna alinhada, abdômen contraído. Não deixa seu quadril cair. Mantém, tá? Estabiliza as escápulas. Chama tudo, Thiago. Falta 5, 4, 3, 2, descansou. 30, vou dar 15 segundos de descanso, tá? Enquanto você descansa, eu demonstro o próximo. A gente vai trabalhar com estabilização lateral, com a movimentação agora do quadril. Vai elevar a pelve e retornar. Podemos, Thiago? Então, pode subir e retorna. Pensa comigo, ó, alinha seu quadril com o ombro, tem a referência da orelha, ajuda muito, tá, pessoal? Se der, junta os pés e movimenta. Se não, apoia os joelhos, só eleva e fica. Estabiliza a escápula, aê,
3, 2, outro lado. Mais 15 segundos aí para você recuperar. Como está aí, Thiago? Pesado? Isso, eleva tudo, tudo. Sobe, contrai o abdômen, retorna. Sobe e retorna. Perfeito. Thiago, tá pesado, não tô conseguindo manter. O que que você vai fazer? Flexionou os joelhos, estabiliza a escápula, segura e sustenta, tá? Falta 5, 4, 3, 2, perfeito, muito bom. Agora você vai deitar no colchão. A gente vai levar a pelve e voltar, tá? Em decúbito dorsal, eu quero que você pense agora, apoio das mãos, deixa a palma da mão toda aberta, apoie os ombros, respira, a respiração é muito importante nesse momento de estabilização, tá? Para que você realmente chame toda a musculatura profunda. Quero contração de períneo, contração de glúteo. Podemos ir, Thiago? 30 segundos. Eleva a pelve, contrai, contrai e retorna. Respira. Solta o ar e retorna. Sobe, sobe, volta e retorna. Apoio dos pés, palma da mão bem espaçada, os dedos, tá? Empurrando toda a parte das costas, fechando bem as suas escápulas, contraindo o períneo, chamando toda a musculatura, para que a gente fortaleça essa parte da região pélvica. Quem conseguir, estabiliza a pelve, tira um pé, alinha seu quadril, não deixa a crista helíaca tombar nem para um lado nem para o outro. A gente tenta segurar a metade do estímulo. Falta 5, 4, 3, 2, troca para mim. A outra perna, sustenta e segura. Perfeito, Thiago. Isso aí, contrai bem. E 5, 4, 3, 2, pode descansar. Pessoal, não deu para tirar a perna, não tem problema. Tenta segurar, estabilizar e fazer essa contração do períneo. Isso vai ajudar a fortalecer seu assoalho pélvico, prevenção de lesão, músculo profundo dos abdômenes ativados, tá? Isso ajuda muito. Agora a gente vai retornar e repetir tudo de novo. Como que você tá aí, Thiago? Então tá, se você estiver cansado na sua casa, faz o que a gente ensinou, a variação da primeira opção, tá bom? Apoie o cotovelo. Se der movimento. Agora eu quero ver bem caprichado, que é a última desse primeiro bloco, Thiago. Isso, mantém o quadril alinhado. Estabiliza bem as escápulas. Alinha o pescoço, não deixa a pelve cair. Não deu para sustentar, segura e fica, tá bom? Isso aí, ó. Falta 5, 4, 3, 2, perfeito. Estabilização lateral. Vamos tentar manter aí, tá, Thiago? Elevar a pelve lá no alto e retornar. Sobe tudo e vai. Respira. Alinha o pescoço. Cuidado para você não elevar os ombros. Abre bem o peito. Contrai esse abdômen. Chama toda essa musculatura, tá? Da parte lateral. Eleva e retorna. Isso aí. Não deu, tô cansado. Flexiona os joelhos. Mantém a elevação ou só estabiliza. Deu? Perfeito. Você tem 15 segundos para descansar, tá, Thiago? Vamos lá? Retornando, eleva a pelve, contrai toda a musculatura ativa, respira e solta o ar. Respira. Tenta manter alinhado o cotovelo, tá? Com a sua cervical. Contração de glúteo, contração abdominal. Tá
Quase eleva tudo. Não deu? Flexionou. Mantém a elevação. Ou só fica estabilizado. Muito bem. Agora, movimentação com a pelve, contração de glúteo, mantendo toda a ativação de períneo. Podemos? Eleva o máximo, contrai e volta. Isso, respira, volta. Solta o ar quando você subir, fizer toda a força. Isso. Lá no alto, tenta manter a palma da mão apoiada, abre o peitoral, afasta bem os joelhos, alinhado com o quadril, apoio dos pés, subiu, sustentou, tira o apoio de uma perna, alinha sua pelve, mantenha a respiração, ativação de glúteo, falta 5, 4, 3, 2, retorna essa perna, eleva a próxima, alinha sua pelve, ativação abdominal, glúteo, estabiliza tudo, falta 5, 4, 3, 2, muito bem. Pessoal, como que você tá aí na sua casa? A percepção de esforço agora, a gente já vai estar mais cansado, né? Se você conseguir, faça a terceira série. Mas por aqui a gente vai parar só na segunda. Agora no segundo bloco nós vamos trabalhar com o número de repetições. O primeiro exercício são 20, o segundo são 15 e o último são 12 repetições. O que eu preciso agora? Além do colchão, ou se você tiver uma toalha e tal, que você tiver na sua casa. Para você deitar, eu preciso de uma toalha, que você tenha aí uma toalha de rosto, tá? O que a gente vai fazer nesse primeiro bloco? Você vai deitar, apoiar toda a coluna, deixa a coluna neutra no colchão, o apoio da palma da mão, tá? Já vai ativar para mim aí, ó, transverso, contrair bem o seu abdômen, elevar para mim a sua perna, 90 graus, isso aí. Vai embolar essa toalhinha. Gente, eu trouxe uma toalhinha rosa em minha homenagem, tá? E aí, ó, eu vou tirar a coluna torácica do colchão, passar debaixo da perna e retornar. Então, inspira, passo a toalha. Uma, levo lá no alto da cabeça. São 10 repetições para um lado. E volta. Duas. Lembra sempre de ativar o abdômen, tá? Três, não vinca os joelhos. Quatro, arredonda a coluna torácica. Cinco. Seis. Sete, perfeito. Oito. Nove. Agora o sentido contrário. Cuidado pro seu quadril, tá? Os joelhos mantêm o alinhamento. Se você sentir que está muito difícil, pode juntar um pouco os pés. Falta 4, respira. 3, 2, movimenta, movimenta. 1, perfeito, descansa. Pessoal, olha só, agora é o segundo exercício do segundo bloco. A gente vai trabalhar com 15 repetições, beleza? Tiago vai pegar para mim a toalha, vai manter ela na linha horizontal. Cada um vai fazer de acordo com o que conseguir aí na sua casa. Eu vou mostrar um nível mais fácil, que é, vou tirar os pés do chão, essa movimentação de flexão de quadril com os joelhos bem estendidos, tira para mim a coluna torácica, estabiliza e vai trocando e alternando, ó. Uma, direita, esquerda, duas. Tá fácil, Imara. Então você vai subir mais o seu tronco. Tentar deixar os apoios nos isquios, tá? E vai continuar mantendo. Abre a postura. Isso, empurra bem as escápulas. Chama seu abdômen. Deu 15, relaxa e retorna. Beleza? Agora você vai pegar
essa toalha, deixa ela na sua frente como um ponto de referência. E aí a gente vai fazer o seguinte, mantendo essa estabilização do apoio do abdômen e aqui ó, nos isquios, apoio desses dois ossinhos que nós temos aqui, o que você vai fazer? Levar um pouco o seu tronco e tentar fazer flexionando esse quadril e estendendo. Fazer ele bem rotacionado, tá bom? São 12. 5, perfeito. 6. Empurra os ombros, contrai o abdômen, solta o ar. 9, 10, 11 e 12. Muito bem, relaxa e descansa. Pessoal, você pode ter um descanso aí de 30 segundos para você retornar novamente e a gente repetir. Agora a gente vai começar pelo primeiro exercício. Pega a sua toalhinha, faz um rolinho com ela, tira os pés do chão, deixa os joelhos 90 graus. Vai tirar a coluna torácica, respira, solta o ar e vai, desce. Deixa a coluna apoiada, neutro, tá? Isso, quadril sempre flexionado, joelho, perfeito. Temos quantos? Aí, agora vai trocar, pessoal. Outro lado. E um. Contrai esse abdômen, respire, solta o ar. Chama as costelas. Usa a respiração, não deixa os pés cair, tá, Thiago? Mantém o alinhamento. Quanto? Aí, relaxa, respira. Podemos passar pro próximo? Dá pra fazer seguido? Então, beleza, pessoal. Agora, olha só. Toalhinha na posição horizontal. E aí você já sabe qual angulação que você vai começar. Se é angulação menor ou maior, tá? Isso, ó, vai alternando. 3, abre um pouco o peitoral, empurra os ombros pro chão. Estabiliza a escápula, falta 10. 9, respira. 8, isso, chama a musculatura. Cada um de acordo com o seu condicionamento, de acordo com a sua evolução, tá bom? Respeita o limite do seu corpo. O importante é você treinar. E à medida que você for sentindo que está tendo facilidade, aí você vai aumentando o grau de dificuldade. Beleza? Podemos ir para o último, Thiago? Você vai pegar a sua toalhinha, deixa ela lá na frente como um ponto de referência. Agora, gente, eu quero que vocês pensem bastante nessa rotação do tronco, beleza? A distância é você que vai delimitar, beleza? Aqui não pode estar acontecendo nenhuma dor lombar para que não prejudique a sua coluna. Então, quanto maior você sentir, ah, começou a doer, apoio da lombar no colchão, beleza? Estabilização mesmo da pelve, contração do abdômen, amplitude de movimento menor. Não, Imara, tá bacana, tá beleza, eu consigo fazer. Aí você amplia um pouco mais o movimento, pode distanciar as costas do colchão, beleza? A gente fez duas vezes esse segundo bloco, mas aí na sua casa, se você der conta, você também vai fazer três vezes. Tenta manter o número de repetições, primeiro exercício 20, o segundo 15, o terceiro 12. Se não der, o primeiro 10, mantenha o segundo 10 e o último 10, não tem problema. Pessoal, muito obrigado pela sua presença, obrigada Thiago. Quero pedir um favor para vocês, curte o nosso vídeo, se inscreva no canal e até a próxima!